Wilson, fala para nós sobre esse seu empreendimento aqui, descreva para nós o hotel. É uma pousadinha, né? Simples, a gente está na margem do Rio São Lourenço, no município de Corumbá, porque o rio é o divisor do estado, né? E a gente tem aí para cima o Rio Piqueri, Rio Dois Irmãos, o Rio São Pedro, tem quatro rios para cima, três rios abaixo, descendo aqui, né? Então a gente tem 8 apartamentos, sendo 3 chalés, né? Todos para 4 pessoas, um freezer individual, né, para o pessoal armazenar peixe. E estrutura, vamos dizer assim, não luxuosa, né, mas confortável para fazer com que a pessoa venha, né, se sinta dentro da possibilidade do lugar, se sinta bem, né? Desce para descansar e pega a douradinha. Bora, filho, que eu quero soltar você. Vem. Vai para a água, vai. Juropoquinho aí.